turma, tudo bem? Hoje a gente vai dar continuidade na nossa disciplina e vamos apresentar na nossa disciplina de estatística aplicada a ensino a nossa última aula, que será relativa ao teste de hipóteses aplicadas à proporção. Na nosso curso, nós vimos desde o começo da estatística, dos conteúdos mais básicos até ao teste de hipóteses aplicada para média na aula passada, pequenas e grandes amostras, e agora vamos finalizar para teste de amostras apenas na proporção, tá? Eu tirei essa parte de teste de hipótese para variância e desvio padrão. Bom, nós já falamos anteriormente sobre o teste de hipótese, né? Que na estatística é um teste que é relativo a uma determinada hipótese, uma determinada alegação que é feita baseada em alguma afirmação, que ela vai ser testada se ela é verdadeira ou falsa mediante uma determinada probabilidade de teste de veracidade. Então, a ideia básica é pegar uma certa amostra que representa o todo, representa a população, e a partir de uma certa afirmação, uma regra de decisão, a gente vai testar se essa hipótese ela é ou não rejeitada baseado nos conhecimentos que a gente vai ver e que a gente já viu. E aí a gente tira uma conclusão se essa hipótese ela é rejeitada ou se a gente falha em rejeitar a hipótese. Se a gente falha em rejeitar a hipótese, a gente aceita a hipótese alternativa. As hipóteses elas são hipóteses nulas, como a gente já falou anteriormente, a situação dela simboliza nós sempre temos a hipótese nula representada por algum símbolo de maior igual, menor igual ou igual, e a alternativa sempre diferente, menor ou maior. O nível de significância é a probabilidade do erro, certo? A gente praticamente só falou do erro tipo 1, certo? Que é o a minha aceitar a hipótese, então a gente sempre testa essa hipótese nula, certo? Configurando sempre com erros menores que 10%, que são aceitáveis, né? Na estatística, se a hipótese ela for nula, certo? Se a hipótese nula, aliás, se ela for verdadeira, um valor P, que é o valor da nossa probabilidade, que a gente tomou como 1, 5 ou 10%, um valor P de um teste de hipótese, esse valor P é a probabilidade de se obter uma tese estatística amostral valores tão extremos ou mais extremos com o que é aquela que a gente determina a partir da amostra. Em outras palavras, é a veracidade daquela probabilidade, certo? Para usar esse valor P, para chegar a uma certa conclusão do teste, a gente compara com o valor de alfa. Se o P for menor ou igual a alfa, se rejeita a hipótese nula. E se P for maior que alfa, a gente vai falhar em rejeitar a hipótese nula. Bom, esse gráfico aqui já foi apresentado no ano passado, certo? Que é os testes bilaterais e unilaterais, sendo que aqui, nessa parte aqui dos nossos intervalos de confiança, certo? Eu coloquei apenas intervalo de confiança com 5% para ser 1,96 ou 1,64 se for 1%, se eu não me engano, eu determinei, para a gente não ter que somar uma coisa mais no dia de conteúdo, que é a parte dos intervalos de confiança. Bom, para o nosso teste esquerdo, se nosso teste bilateral, se o nosso p-valor tiver nessa parte aqui central, nós vamos falhar em rejeitar a hipótese, né? Se tiver maior ou menor que o nosso intervalo de confiança, nós vamos rejeitar a hipótese nula. No teste unilateral à direita, nós vamos ter essa consideração apenas para esse lado direito, no teste à esquerda, apenas para o lado esquerdo. Por exemplo, aqui acho que é da aula passada, né? Vou colocar aqui nessa mão. Deixa eu passar para frente. Bom, um teste de hipótese para proporção, ele é um pouco mais simples em relação ao teste para média, pelo menos em minha opinião. A gente vai verificar as condições
se o número da amostra vezes a proporção P que ele aparece, que está sendo discutida, e se ele tem que ser maior ou igual a 5. E de modo análogo, a segunda condição. Esse Q aqui é nada menos do que a diferença entre P e 100%, né? No caso é 1 menos P, tá? Daria a mesma coisa. Então, o nosso teste Z vai ser a nossa proporção testada menos a proporção que o problema coloca, certo? E também pode ser representado dessa forma, dividido pelo produto de P vezes Q, ou então P vezes 1 menos P, dá a mesma coisa, dividido por N, que é o número da amostra, certo? Para a proporção. Então, vamos fazer aqui a mesma sequência da média, né? Se NP for maior ou igual a 5 e NQ for maior ou igual a 5, a gente pode usar o teste Z para a proporção. Afirmado isso aqui, nós vamos determinar a hipótese nula e a hipótese alternativa, identificar o alfa, como a gente já determinou anteriormente, determinar quais são os valores críticos, certo? Os valores críticos geralmente são dados no problema para evitar um problema maior de análise gráfica e tudo em conta, mas o aluno está livre, o aluno da UAB está livre para encontrar mais porquês, né? Eu apenas coloco assim um pouco mais simplificado para poder o conhecimento ser um pouco mais simples na educação à distância. Encontrar o teste padrão estatístico, que é a forma que eu acabei de apresentar para vocês, a partir do teste Z, e depois, por fim, nós vamos comparar se esse Z está na região de rejeição ou não. Bom, nós temos aqui o primeiro exemplo. Desconfiando-se que uma moeda fosse viciada, realizou-se um experimento que consistiu em lançar uma moeda 100 vezes. Obtivera-se 59 caras e 41 coroas, ao nível de 5% de significância. Pode-se afirmar a existência de vício na moeda? Desconfiando-se que essa moeda fosse viciada. Então, o problema é verificar se essa moeda é viciada ou não. Então, foi testado 100 vezes, que é a nossa amostra, obtiveram 59 caras e 41 coroas. Então, com 5% de nível de significância, é possível afirmar o quê sobre essa moeda? Bom, nós temos aqui a nossa condição inicial para saber se o teste é ou não exequível. Nós temos aqui N, número de amostras, que no caso vai ser 100, e temos aqui P, que é o nosso teste de hipótese. No caso vai ser 50%. Eu quero testar 50% se ela é ou não 50%. E no Q, no caso, vai ser menos Q, por coincidência que vai ser o mesmo valor. Como 50 é consideravelmente maior que 5, então esse teste de proporção ele é aplicável. A nossa hipótese nula é que a proporção P ela seja 50%, como já falei anteriormente. E eu estou afirmando, na minha hipótese alternativa, que essa condição é diferente de 50%, diferente de 0,5. Então, essa aqui é a minha afirmativa. Qual vai ser a minha proporção? A minha proporção P vai ser o número de vezes que se obteve cara, certo? Que no caso é a minha condição de teste, dividido por 100. Eu tenho 59% de cara e 41% de diferente de cara, no caso vai ser coroa, né? Então, nossa condição de teste é 59% e a minha condição que eu quero testar é 50%, que é a média que já foi dada. Dividido pela raiz quadrada de P e Q, que é 0,5 e 0,5, respectivamente, por 100, que é o meu número de amostra, que vai dar um valor de 1,8. Considerando que nós temos um valor de 0,05, certo? 0,05, que é o nível de significância, nós vamos obter um limite, um intervalo de confiança igual a 1,96 positivo e menos 1,96, menos 1,96, perdão. Então, se a subtração desse 1,8 colocando aquela tabela, né, que a gente já mostrou no ano passado,
Você pega aqui 1,8, vai lá naquela tabela, acho que eu não coloquei aqui, acho que eu me equivoquei aqui, não coloquei. Pega naquela tabela da aula passada, do teste Bicaudal, a gente pega 1,8, encontra o número e subtrai de 0,5. 0,5 menos o número que você encontrar vai dar 0,475. E esse número 0,475, ele é inferior a 1,96. E nesse caso, não, a gente vai rejeitar a condição que a gente estava desconfiando, que é diferente de 0,5. Então, nós vamos falhar em rejeitar a hipótese nula. Portanto, colocando no contexto da pergunta, não há evidência suficiente para afirmar o vício na moeda. Esses intervalos de confiança, eu posso deixar até um resumo aqui de como é que a gente obtém eles, considerando também aquelas tabelas da aula passada, tá bom? Mas eu estou procurando colocar nos problemas que eu coloco para vocês já esse intervalo para facilitar a vida do aluno. Por fim, nós temos um último exemplo. A Zorba Internacional declara que 45% das pessoas nos Estados Unidos são a favor de tornar a venda de cigarro ilegal dentro dos próximos 10 anos. 45% das pessoas. Se você decide testar essa afirmação, entrevista uma amostra de 200 pessoas para representar o todo, dentre as quais 49 são a favor da lei, diferente das 45, né? Com um intervalo de 0, com um nível de significância de 5%, há evidência para apoiar essa afirmação? Nós precisamos fazer uma amostra de 200 pessoas multiplicado por P, que é a minha proporção de 45 pessoas, nós vamos obter 90, que é maior que 5, certo? A minha hipótese é que é 45% e a minha afirmativa, e eu estou testando uma hipótese de ser diferente de 45%, tá bom? Então, o meu NQ vai ser 200 vezes 1 menos 0,45, menos 0,45, que vai ser os nossos 0,55, que vai ser 110. Então, vamos partir para frente. Vamos aplicar nosso Z-teste, que vai ser 0,49, que é a condição inicial. Perdão, a condição que eu estou querendo, que foi encontrada, né, no teste de prova, menos a proporção, que é 0,45, dividido por 0,45 vezes 0,55, que é P vezes Q, dividido por 200, que é a minha amostra, e vai dar 1,14. E fazendo da mesma forma que no exemplo anterior, o Z está fora da região crítica. E como ele está fora da região crítica, a gente não tem evidência suficiente para afirmar que 45% das pessoas são a favor de tornar a venda de cigarro ilegal, certo? Então a gente não tem condição de aceitar essa afirmação. Então, pessoal, era isso, tá bom? Eu espero que vocês tenham tido proveito dessa disciplina. Fico à disposição de todos e até a próxima.